Saltarão, ah? Saltarão, next Brawl Star. Traba. Alex tá já sendo mais de clube, meu. Obrigado. Alex. Vai, dá um nome mais, cadê? Vamos já com essa coisinha aqui lá no boss. Aqui se inscreveu. Ah, tem que falar. Alex, se você vai ver se você quer postar, aqui você tem que ir lá no meu. Tá, dá um jeito, urla. Bom. Dá um share. Com Facebook, numa ótima Facebook, o único da nossa. Tá.
mystery of history. Yeah, but then that's a little bit.